Olá, meu irmão, olá, minha irmã, paz e bem. Palavras de vida e salvação. Hoje, dia 21 de dezembro, quarta-feira, da quarta semana do tempo do Advento. Iniciemos a nossa reflexão do Evangelho de hoje. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naqueles dias, Maria partiu para a região montanhosa, dirigindo-se apressadamente a uma cidade da Judéia. Entrou na casa de Zacarias e cumprimentou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, a criança pulou no seu ventre e Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Com um grande grito, exclamou: Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. Como posso merecer que a mãe do meu Senhor me venha visitar? Logo que a tua saudação chegou aos meus ouvidos, a criança pulou de alegria no meu ventre. Bem-aventurada aquela que acreditou, porque será cumprido o que Deus lhe prometeu. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus caríssimos irmãos, caríssimas irmãs, o Natal já bate à nossa porta. Esse tempo de espera, de preparação para o Natal, que é o tempo do Advento, vai chegando ao fim. E essa festa, essa solenidade onde celebramos o nascimento do Salvador se aproxima. E no Natal nós nos alegramos, assim como Isabel se alegra, né, no dia de hoje. Esse Evangelho de hoje ele nos fala da alegria, dessa espera, e também a esperança dessa chegada do Salvador. Nossa Senhora, já grávida de Jesus, vai visitar sua prima, Santa Isabel, que também estava grávida, né? Concebeu seu filho na velhice. Ela estava grávida de João Batista, né? E Deus então se manifesta a Isabel e a João Batista nesse encontro. Assim que Maria chega, né, saúda Isabel, a criança estremece no ventre de Isabel, porque a presença do Salvador, a presença do Deus feito homem estava ali, dentro de Maria. Maria portava a graça. Maria portava o próprio Deus, né, que é Jesus Cristo. Então, ao saudar Isabel, Maria, que estava cheia do Espírito Santo, né, através de Maria, Isabel tem um profundo encontro com o Senhor. Então, que nós possamos seguir o exemplo de Isabel para receber Maria e Jesus em nossa vida. Que nós possamos seguir esse exemplo de alegria ao encontrarmos com o Senhor. E muitas vezes o Senhor se manifesta na nossa vida por Maria, assim como fez Isabel, assim como ela se manifestou, ele se manifestou a Isabel no Evangelho de hoje. Jesus vem ao nosso encontro. Maria nos traz essa presença, esse amor de Jesus. Então, meus irmãos, que nessa quarta-feira nós possamos querer a presença de Jesus e de Nossa Senhora em nossas vidas. Fiquem todos com Deus, meus irmãos. Um grande abraço, paz e bem. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.